santo e verdadeiro. Não bebo a toda a hora porque me falta o dinheiro. Tu da cepa que nasceste e da parra que me deu o cacho, não me sobes à cabeça, desce-me pela goela abaixo. Senhoras, meninos e meninas, crianças e crianças, menos novos e menos velhos, mais novos e mais velhos, desamparados, encalhados e atrasados, bem, o melhor é começar. Continuamos a tradição de fazermos o funeral ao nosso amigo João. Minhas senhoras e meus senhores, aqui vos vou dizer a vida que o João passou enquanto andou a viver. Na Portela foi nascido, em Cerdeira foi batizado. A sua mãe deixou-o à roda com o retiro. Mal chegou a Portugal. Se há funeral cá na Cerdeira do nosso amigo João, agradecemos ao Senhor Adelino que o fez sem o tostão.